E aí, rapaziada do Na Festa, está começando mais um programa pelo Amazon Sat na palma da sua mão. Um oferecimento do Governo do Estado do Amazonas e Prefeitura Municipal de Manaus. Vamos curtir as baladas na cidade de Manaus. No primeiro bloco, forró lá no bairro da Redenção. Sensacional a nação forrozeira. No segundo bloco, Boteco Prêmio. Tem forró novamente. Terceiro bloco, música popular brasileira no Bar do Bar. No último bloco, Papo Solto, Domingueira. É isso aí, reprise do ano de 2015. Obrigado pelo carinho de vocês. Um feliz 2016, feliz Natal e curta com a gente. Vamos lá. Estamos no palco da banda, uma noite ideal, forró ideal, banda da Redenção, sem briga e sem confusão. Com vocês, Ave Mágica, vamos lá! Maria Vidal. Tudo bem? Tranquilo aqui? Ótimo, ótimo. Carnaval de Rua da Redenção com a vovó completando 80 anos. Maravilhoso. Carnaval ótimo. Vamos aproveitar, né? Vamos aproveitar. Obrigado pelo carinho de vocês. Muito obrigado também. É um carnaval ótimo da Redenção. 5 anos em sequência que a gente vive o carnaval daquela Redenção. Ótimo, maravilhoso. Valeu, obrigado. Muito obrigado. Olha, eu e o Amazon Sat e toda a galera do Na Festa queremos agradecer a recepção. Nós estamos aqui na laje da sua casa, ou seja, na cobertura da sua casa, filmando esse momento especial. Bairro da Redenção para você e esta banda fantástica, sem briga, sem confusão. Eu só tenho que agradecer, Tiago, pela presença. E a presença dos meus amigos que estão também. É quinto ano que a gente, consecutivo que a gente faz isso aqui. E esse aqui é considerado um camarote VIP. Então, para mim é um prazer você estar aqui na minha casa. Eu te agradeço a presença, agradeço a presença de todo mundo, dos meus amigos e do Nando, que é o coordenador da banda. E só desejar que continue sempre assim, sem brigas, as famílias venham, se divirtam e... E a banda da Redenção é isso, é brincadeira, é família, é tradição, sem briga, tá entendendo? Não adianta você vir pra cá pra brigar, aqui você tem pra vir pra brincar. Isso aí, obrigado. Quero agradecer a senhora que é minha fã, fica curtindo meu programa. Nome? Raulina. Obrigado pelo carinho, hein? É uma festa ela como minha fã, né? É, com certeza. Obrigado, hein? Obrigado. É você, tá aqui. Ganhou um beijo do Tio Adão. Valeu. Vamos lá, galera. Olha, primeiro eu quero agradecer a forma carinhosa como vocês me receberam. Você brincou comigo, toda a galera. Parabéns pela festa, parabéns pela alegria. É sempre assim? É sempre assim todo ano, a participação aqui na Redenção. Brincadeira saudável, primeiramente segurança, trazendo a criança pra cá, não é verdade? Tem que ser assim todo ano. Todo ano é todo esse ano, é sucesso, é assim mesmo. Seu nome? Rodrigo. Valeu, Rodrigo. Obrigado, cara. Vocês receberam o Amazon Sat com muito carinho, me receberam com muito carinho e nós devolvemos esse carinho a vocês, que são nossos colegas comunicadores. A festa, a Redenção, os amigos, as bandas e a sua apresentação, tudo isso nós queremos saber. Obrigado. A banda da Redenção, junto com toda a coordenação, junto com o Nando Tavares, equipe RBR, agradece também a visita de vocês. A Redenção é isso, a Redenção é festa, mas a Redenção principalmente é paz, tá bom? É esse o recado que nós mandamos para todos os carnavalescos, tá? O pessoal que faz banda, que organiza, mas se preocupa só com a festa em si, mas não se preocupa com a segurança. E nós nos preocupamos com a segurança. E Redenção, não tem briga na Redenção. Graças a Deus. Seu nome? Antônio. Valeu, Antônio. Obrigado. Obrigado também.
festa de responsabilidade, festa da família, redenção, está me surpreendendo. É a quinta edição que eu patrocino, então eu fico muito feliz porque é uma banda mais estourada da zona centro-oeste, entendeu? E olha, você sabe que nós do Amazon Sat damos todo o apoio às empresas que patrocinam eventos culturais. Nome da sua empresa? Salão do Ney Unissex, que fica aqui na rua Campo Grande, na Feira da Redenção. Há 5 anos eu patrocino, eu me sinto muito feliz, é da melhor bandas de Manaus. Valeu, parabéns, obrigado pela entrevista. Muito obrigado. Só lembrando, hein, ano passado ela tava na barriguinha da mãe, viu? É? E esse ano ela tá marcando presença já aqui no Arraial da Gurupi. Esperamos mais muitos anos e muito mais anos ela aqui, ó. Obrigado por essa emoção de ter registrado o momento da sua filhinha ainda no ventre da mamãe. Um beijo para a mamãe, um beijo para todas as mamães do Amazonas, da minha linda cidade de Manaus. Tá vendo, gente? Este é o retorno. Galera, este é o retorno da televisão. Quanto vale isso? Enquanto isso, uma baiana vem para o Amazonas falar mal da nossa cidade. Ela não sabe o que é amar. Fui! Convidei hoje cedo aí, falou que ele tá pelo aqui. Pelo WhatsApp, né? Pelo Zap Zap. É. Direto, eu vim. Direto. E do... você é o que é? Um monstro? Eu sou o bebê da turma. Muito irado essa sua fantasia. Muito bom. Muito bom. Carnaval 2015. Legal. É, nós queremos brincar. Nós queremos brincar. Valeu, cara. Nós queremos brincar. À vontade. Isso aí. Valeu. E você tá cortando o cabelo hoje lá, né? Eu, com o Léo. Eu cortei. Meu amigo Léo. Você viu o tio Adão lá hoje? Hoje eu vi. Hoje eu vi porque eu sou um cargo com o Léo. O Léo é meu parceiro. Graças a Deus. Nosso amigo, meu cabeleireiro e seu. Seu nome? Dário. Valeu, cara. Obrigado. Tudo bem? Tudo bem. E a festa, menina? Tá boa. Bem tranquila, né? Tranquila. Muita família e rolou legal. Com certeza. Tipo... Seu nome? Raquel. Obrigado pelo carinho. Obrigada. Eu adorei a banda. A comunidade está de parabéns. Essa é verdade. Essa é a quinta edição da Banda da Redenção. E nós, como moradores também, como associação de moradores, temos o privilégio de trazer as melhores bandas de Manaus para tocar aqui, para fazer alegria, né, dos nossos comunitários. E o importante é fazer a comunidade feliz. Com certeza. Em primeiro lugar, a segurança, principalmente. Nós temos o apoio da Polícia Militar, claro, evidentemente, né? A Polícia Militar está presente e também alguns parceiros também, como a ROCAM, também como a Polícia Civil. Isso aí. Obrigado pela sua entrevista. Nome? Mário José, presidente da Associação de Moradores. Valeu, obrigado. Fiquei sabendo que a senhora é fã do meu programa e minha fã. Verdade, eu assisto seu programa, né? Vai ao ar. Orei muito pela sua recuperação, quando o senhor esteve doente. O senhor mora no meu coração. Muito obrigado pelo carinho. A gente fica emocionado com essas coisas e todo dia a gente é surpreendido com pessoas que gostam da gente, que a gente não imagina, porque o Amazon Sat em cada cantinho da Amazônia é assim mesmo. Milhares de pessoas gostam de mim. É só falar. Gente, anota aí. Quem quiser falar comigo, meu WhatsApp 984025775. Anotaram? Então fale comigo. Clécia, minha amiga, olha quem está aqui com a gente, nosso amigo Dudu. Dudu, obrigado pelo carinho, obrigado a Clécia, obrigado a toda a comunidade da Redenção. E o esporte, como as outras coisas estão acontecendo no bairro, além dessa linda festa? É, em primeiro lugar, eu queria agradecer ao senhor pela presença, por ter prestigiado
a nossa banda, né? E já deixando já desde então que a gente vai inaugurar a nossa quadra. Eu venho. Nós vamos inaugurar no próximo domingo com o apoio de todos os moradores. Não foi prefeitura, não foi vereador, não foi ninguém que fez. Os moradores que fizeram. Os moradores. Os moradores. Eu gostaria de contar com a presença de vocês lá para a gente inaugurar a nossa quadra. Eu vou marcar a presença. Obrigado de ter recebido o Amazon Sat, de ter recebido a minha pessoa, a minha equipe aqui na Redenção. Linda festa, sem briga, sem confusão, sem nada. A satisfação é nossa, a comunidade do bairro da Redenção está de parabéns, porque isso aqui é um sinal que da credibilidade que a banda da Redenção passa, os empresários, a comunidade principalmente apoiou a gente e isso é sucesso. A nossa coordenação está aqui incansável. Aqui todo mundo participando, então, tio Adão, acho que esse é o melhor resultado que a gente tem, é um bom trabalho. Sempre que a gente faz alguma coisa, a gente tem que fazer com o coração, com muito amor, e é isso que a Banda da Redenção quer. Felicidade, que é poucas coisas que a gente tem no bairro com muita alegria, e a gente está fazendo isso com muito amor e muito carinho com esse povo do bairro da Redenção. Eu, um programa de televisão independente do Amazon Sat, assumo um compromisso com você de prestigiar o bairro em qualquer tipo de evento. Meu amigo Eduardo está aí, foi ele que me apresentou a vocês. Vai ter o Festival Folclórico, vai ter vários eventos. Conte com o tio Adão, conte com o nafesta.com para que a gente possa fazer a diferença e mostrar a importância desse bairro no contexto da cidade de Manaus. Isso é o nosso agradecimento, essa forma de carinho que você está nos proporcionando hoje. Mas assim, fugindo da festa, eu acho que nós vivemos uma realidade um pouco difícil, onde as coisas são difíceis de conseguir e às vezes as pessoas não entendem, que pensa que a coisa assim no estalo do dedo, não é, é muito difícil. Mas a gente está lutando, é difícil, mas a gente não deixa de lutar. Em ação, fazendo mais pelo Amazonas. As chuvas voltaram e voltou também a ameaça do Aedes aegypti, transmitindo não só dengue, como também chikungunya e zika. O governo do Amazonas está nas ruas lutando contra o mosquito. Mantenha pratos de vaso com areia, limpe sua caixa d'água com sabão e a mantenha sempre tampada. Verifique lixos e entulhos que possam acumular água. Água parada, não. Governo do Amazonas.